dias Deus criou no mundo. E na Bíblia sim você verá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em 7 dias tudo ele fez. E no primeiro dia Deus criou a luz e separou a escuridão da claridade. Brilhe como a luz, espalhe para todo lado. Brilhe como a luz, espalhe para todo lado. Brilhe como a luz, espalhe para todo lado. E no segundo dia fez o firmamento e colocou o céu em cima e a água embaixo. O céu ficou em cima e a água pôs embaixo. O céu ficou em cima e a água pôs embaixo. O céu ficou em cima e a água pôs embaixo. Em 7 dias Deus criou o mundo. E na Bíblia sim você verá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em 7 dias tudo ele fez. E no terceiro dia fez separação de mar e terra e fez nascer a plantação. E o mar faz muita onda, na terra nasce a planta, balança suas folhas. E o mar faz muita onda, na terra nasce a planta, balança suas folhas. E no quarto dia ele fez o sol, a lua e as estrelas pra brilharem no céu. E gira como a lua, pisca como estrela, e solta raio como o sol. E gira como a lua, pisca como estrela, e solta raio como o sol. Em 7 dias Deus criou o mundo, e na Bíblia sim você verá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em 7 dias tudo ele fez. E no quinto dia fez os passarinhos e todos os animais que moram lá no mar. E bate as suas asas, e bate as suas asas, nada igual ao peixe, nada igual ao peixe. E bate as suas asas, nada igual ao peixe. E no sexto dia os outros animais, selvagens e domésticos, fez para nós. E pula igual macaco, e pula igual macaco, corre igual cachorro, e corre igual cachorro. E pula igual macaco, corre igual cachorro. Em 7 dias Deus criou o mundo, e na Bíblia sim você verá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em 7 dias tudo ele fez. No sexto dia ainda Deus criou Adão, e de sua costela ele fez a Eva. E abraça um ao outro e anda de mãos dadas, e pula de um pé só. E abraça um ao outro e anda de mãos dadas, e pula de um pé só. No sétimo dia ele descansou, abençoou o sábado e santificou. E abraça todo mundo, levanta sua mão, agradece a criação. E abraça todo mundo, levanta sua mão, agradece a criação. Em 7 dias Deus criou o mundo, e na Bíblia sim você verá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Em 7 dias tudo ele fez. Em 7 dias tudo ele fez. Em 7 dias tudo ele fez. Oi, galerinha! Eu estava com saudade de vocês. Hoje vamos aprender muitas coisas novas e também iremos nos divertir muito. Se acomodem direitinho no sofá, que o nosso tema de hoje será a criação. Pois não, Aristarco, pode falar. É que eu só gostaria de fazer uma pequena contribuição para o que você acabou de falar agora. Aristarco, tu tá atrapalhando o DVD da Tia Cecel, cara. Ficou maluco?
Oh, mas eu só queria falar um negocinho bem pequenininho, Zed. Pode falar, Aristarco. Não se preocupe. É que é assim. Eu até que entendo bastante da criação, viu, Zed? Verdade? Aristarco, então o que você tá falando, cara? É. Zed, o Aristarco tá maluco. A Trindade Unida estava na criação do homem. Eu não pirei não, Zedinho. Eu não pirei não, gente. É que eu sou muito amigo do meu avô. Sei, sei. E daí que eu ajudo o meu avô a fazer um monte de coisa lá no sítio dele. E meu avô, ele tem criação de galinha caipira. E ele me ensinou tudo sobre criação de galinha caipira. Não acredito! Não, Aristarco, não é desse tipo de criação que iremos falar hoje. Iremos falar da criação de Deus. Deus como criador de todo o universo, de tudo, tudo, tudo. Uau! Esse tema é da hora, Tia Cecil. E existem muitas pessoas que acreditam que tudo surgiu do nada. E que Deus não é o nosso Criador. É. E ainda mais, creem que os seres que surgiram do nada foram evoluindo até se tornarem seres totalmente complexos como são hoje. Puxa vida, que doideira! O que você acha, Zed? Eu acho super legal, Aristarco. Eu também. Mas o que é complexo, Aristarco? Não sei. Digamos, complexo. Oxe, palavrinha difícil de explicar. Bem, de acordo com o dicionário, a palavra complexo significa algo muito complicado. Algo que abrange muitas partes. Bem, algo que pode ser observado sob diferentes aspectos. Portanto, me explique você que é evolucionista. Como é que pode, por exemplo, o cérebro humano ter evoluído até se tornar um órgão tão complexo como é hoje? Diga, se puder. Poxa vida! Isso é muito complexo. Verdade, Aristarco. Agora a gente sabe o que é complexo. Foi Deus quem criou todo o universo. Toda a criação declara as obras da mão de Deus. Ao ver tão belas flores, belas paisagens, belos animais, notamos ser impossível que isso tudo não fosse criado por Deus. Não é mesmo, Diego Jones? É isso mesmo, tia Cecel. Para vocês verem como tudo foi realmente criado e planejado por Deus, veremos dois belos animais que são totalmente diferentes e, ao mesmo tempo, maravilhosos. O primeiro animal é bem pesado e grandalhão. Tem um nariz enorme e orelhas grandes. Vocês sabem quem é? Vamos ver onde tia Cecel foi conhecer este gigante. Acabamos de chegar num lugar que se chama os Gigantes da Savana. É isso mesmo! Tia Cecel foi conhecer os elefantes. Eles são animais fantásticos e inteligentes. Desde a sua enorme tromba ao seu pequenino rabinho, tudo foi pensado e feito propositalmente por Deus. Olhe só! Esse aí está usando sua tromba para se refrescar um pouquinho. Essa é a Elefoa Gypsy. Ela só tem 45 aninhos. Olha só, nem enrugada está. Vocês perceberam que ela tem um rabinho menor?
Ela é assim porque se machucou ainda quando era bem novinha. Ah, coitadinha dela. Ei, produção, alguém viu por acaso a tia Cecel por aí? Ué, não? Ela me disse que tinha gravado mais coisas interessantes. Não sei, não. Gente, olha só onde eu estou. Eu nunca pensei que ia chegar tão perto de um elefante. E que perigo, hein? Brincadeirinha, hein? Estou aqui ao lado do crânio de um elefante. Você sabe o que é crânio? O crânio é esse osso que a gente tem aqui na cabeça. E o elefante também tem. Você quer ver? Dá só uma olhada no tamanho desse crânio. Aqui vem o nariz do elefante, de onde sai aquela tromba grande. Essa parte onde tem os dois buraquinhos aqui é onde sai aquela presa, que a gente chama de marfim, que o elefante tem. Essa parte de baixo é a boca do elefante. E dá uma olhada nos dentes do elefante. Aqui eu tenho um dente de elefante na mão para mostrar para vocês. Vocês estão vendo como são? Bem achatadinhos? Eles são próprios para mastigação de grama, certo? E em cima ele só tem dois dentes. Mas olha o tamanho do dente, né? Que eles são encaixados aqui, ó. Um desse lado e o outro desse lado. Tem mais, vocês querem ver, ó? Essa parte é a parte de baixo da boca do elefante. Você já reparou que o elefante tem assim, na parte de baixo, um biquinho? E olha, o osso acompanha do mesmo jeito que é a pele, a carne do elefante. Olha só. E aqui também tem mais dois dentes que ficam na parte de baixo. Então eles vão encaixados desta maneira aqui, ó. A parte de cima vai mastigar com a parte de baixo, batendo os dentes dessa forma. Legal, né? Agora, para finalizar mostrando uma parte muito importante do elefante, vocês vão ver aquela presa que eu falei, que é o marfim. E ela é pesada. Vocês querem ver? Eu vou deixar o microfone aqui e pegar para vocês. Estou completamente sem palavras. Isso foi fantástico! Mas ainda tem outro bicho, pessoal. Vou dar algumas dicas, prestem atenção. Tem um pescoço bem comprido. Ah, já acertaram! É a girafa! Olha só, pessoal. A girafa é esse animal lindo de pescoço comprido. E o que ela mais gosta de comer é plantas e folhas. A girafa é outra obra-prima de Deus. Ele a criou bem diferente do elefante. Isso não significa que ela é melhor ou pior, pois Deus cuida de todos de maneira igual. Olhe só! Elas estão comendo, mastigam e mastigam todo o alimento que vão ingerir. Eu estou aqui bem ao lado da girafa e ela está pedindo alface aqui. Vamos dar uma comidinha para ela. Eu passei a mão, gente. Realmente, nesse animal vejo a mão de Deus. Meu nome é Jonas, Diego Jones, diretamente do Cecel News. Não vai embora, que vai passar o meu nome nos créditos. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ó, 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 ó. Cadê? Cadê? Já passou? Ah, não! Mas nem no DVD, produção! Que bichos vocês mais gostam? Zebra e elefante. Patinho. Leão, cobra e tigre. Canguru. Sapo e cachorro. Zebra, girafa, eu gosto. Sapo e cobra. Gato, cachorro. Tubarão e leão. O que você sabe sobre o leão? Era uma vez
O leão viveu de uma floresta. E uma mocinha foi lá na selva do leão. O que você sabe sobre a tartaruga? A tartaruga anda bem devagarinho. Você tem algum bichinho na sua casa? Eu tenho um gatinho e um cachorrinho e um brinquedo chamado de uma reuma. A gente esqueceu de dar. A gente vai ter os presentes pro outro bebezinho. Eu tenho porquinho, eu tenho menina, eu tenho vaca, tenho girafa. Todos são de verdade? É de brinquedinho que eu durmo. Você gosta de passarinho? Gosto, ele faz piu-piu. Você tem cachorrinho? É, um cachorro filhotinho. Você gosta do peixinho? Gosto. Onde ele mora? Lá no fundo do mar. Desde um peixe bem pequenininho a um elefante todo grandalhão, de qualquer espécie sabe que Deus os criou. E o leão que parece invocado e seu rugido espanta tudo ao redor, até mesmo o rei da floresta louva a Deus. Nossa vida deve ser Deus louvar, desde o ato de lavar a louça ou até do irmão cuidar. Quando faço o que é simples, bem feito, estou honrando aquele que me criou e me deu uma vida inteira. Imitar um leão. Ah! E uma ovelha? E um boi? Mu! E um macaco? E um gatinho? Minhau! E um elefante?
quá, quá, quá. Quá, quá. E um sapo? Uba, uba. E uma cobra? E um pintinho? Piu, piu. E uma tartaruga? Ela não faz nenhum barulho. Só um pouquinho que parece que alguém tá me chamando aqui. Oi, Milton! Espera aí que eu vou virar minha cadeira. Espera aí. Oi, tia Cecel. Eu tava morrendo de saudade de você. Oi, Milton. Eu também estava com uma saudade, Miltinho. Como estão as coisas? Me conta. Está tudo ótimo. Tia Cecel, deixa eu te contar um negócio super legal. Conta, conta logo que eu tô super curiosa. Sabe o que é, tia? É que nesse final de semana passado, a família todinha se encontrou lá na casa dos meus avós. Que ótimo, Milton. Ai, sabia que eu gosto tanto também de encontrar minha família? Ai, eu tenho tanta saudade. Sabe, tia? Cada vez que a gente se encontra, a família toda, eu percebo como a gente é tão parecidíssimo. Verdade? Olha só, tia, fica esperta aí, porque eu vou mandar algumas fotos pra você ver aí a minha família. Peraí, peraí, eu vou ver se chegou. Chegaram, Milton? E aí, tia? Tia! Tia, você vê como a gente é parecido? Mas, Milton, eu não achei vocês assim tão parecidos. Sério, tia? Bom, pensando bem, a gente até que tem algumas diferenças mesmo. Mas eu penso assim, é que a gente é igual, mesmo sendo diferente. Mas, Milton, como assim? Eu não tô entendendo. Isso não tem como... Tem sim, tia. Cê sabe? Deixa eu explicar. Vou explicar pra você. Olha, primeiramente, o nosso jeito é muito parecido. Apesar da aparência não ser assim tão igualzinha. E segundo, pra Deus nós somos todos iguais, mesmo sendo diferentes. Entende, tia? Entende? Entende? Milton, aprendi uma coisa muito legal com você hoje, viu? Minha pele é branquinha, meu cabelo também. Tenho cachos pra todo lado, parece macarrão japonês. Imagine um jardim onde todas as flores fossem verdes, cravos, rosas, margaridas, todas fossem verdes. A chuva que cai fosse verde na grama verde. E o sol verde e a minhoca verde caindo na grama verde. Deus, o nosso Criador, é tão sábio, colorido.
se Meu avô não foi macaco. Zete voltava da escola quando me encontrou no caminho levando chulé para dar uma voltinha. Oi, Zete, tudo bem com você? Oi, tia, me desculpe. Eu estava viajando, pensando em umas coisas aqui na minha cabeça. E aí, tudo bom? Devem ser coisas bem interessantes para estar tão distraído desse jeito, né, Zed? É mesmo, tia. Sabe o que é? É que ontem eu ouvi na televisão que, na verdade, não foi Deus que criou o ser humano. Olha só, algumas pessoas dizem que o ser humano surgiu do nada, na verdade, de uma sopa primordial, e que, com o passar do tempo, foi se evoluindo até chegar ao ser humano. É mole, vê se pode. E o pior de tudo, sabe o que é? Eles dizem que nós evoluímos dos primatas, é mole! Zed, isso é um assunto muito sério. Você não quer se sentar no banco ali da praça para eu explicar tudinho para você? Ah, sim, tia. Vamos lá. E aí, pessoal? Todo mundo aqui na praça? É porque vai rolar um lanchinho, é isso? Demorou. Eu já tava com fome mesmo. Oi, Aristarco. Que bom que você chegou. E aí, Aristarco? Tudo bom, amigão? Você, como sempre, só pensa em comer, né? Olha só. Na verdade, não vai rolar lanche não, cara. É o seguinte, a tia Cecel vai me explicar umas coisas que eu ouvi dizendo que nós não fomos criados por Deus e fomos evoluindo com o passar do tempo. Já ouviu falar disso? Puxa, Zed, isso é muito interessante. O nome disso é evolucionismo. É, isso aí. Isso mesmo, Aristarco. E o precursor do evolucionismo é um homem chamado Charles Darwin. Ele que dizia que os seres humanos foram evoluindo através de um processo chamado seleção natural. E até diz que os primatas são nossos ancestrais. Cara, isso é uma maior viagem! Imagina só, o meu avô sendo um macaco! Ai, ai, ai. Uma coisa muito interessante é que não há explicação de como que algo não vivo surgiu vida. Eles não conseguem explicar, sabia? E ainda por cima, insinuam dizendo que quem acredita que Deus criou o mundo não é inteligente. Olha só, vê se pode, eles falam isso. Eles não aceitam de forma nenhuma o criacionismo. Olha só, pessoal! É um pombo-correio! Nossa, que legal! Vocês sabiam que na criação existem milhões e milhões de provas concretas de que foi um ser inteligente que criou todo esse universo? Quer ver? Por exemplo, vocês sabiam que o pombo-correio, mesmo sendo solto a 800 quilômetros de seu pombal, depois de voar em círculos, ele sabe voltar certinho para casa dele, mesmo sobrevoando em lugares desconhecidos? Sério? Mas como? Ele tem GPS? Ai, esse Zed! Não, Zed, não tem GPS! Na verdade é o seguinte, ó, as pesquisas mostraram que os pombos, eles se orientam pelo sol para determinar as direções. E quando o sol fica encoberto pelas nuvens, sabe, o tempo nublado, então, eles se orientam pelo campo magnético da Terra. É, isso aí. E mesmo assim, eles acreditam que não foi Deus que criou cada coisa. Pois é, é verdade, tia. Ó, tem outro pássaro chamado tarambola dourado do Oceano Pacífico. Ah, esse pássaro é tão legal. Ó, ele dá cria na Sibéria e no Alasca. Mas ele passa o inverno no Havaí, é! Mas só que ele não é surfista, né? Ele só vai lá passar o inverno. E o super interessante é que após os pais darem cria, eles vão embora.
E depois de um tempo, os filhotes vão sozinhos pra Ilha do Havaí, cara. É mole? E me diz uma coisa, o que leva essas aves filhotes irem para essa ilha que nunca viram na vida, gente? Como que pode? Nossa, Aristarco, que fantástico, cara! E eu aqui com dúvidas sobre isso. É, Zed, e sem contar outras evidências de um Deus criador. Como, por exemplo, o cérebro humano. Sabia que em uma pessoa adulta, o cérebro pode ter até 100 bilhões de células nervosas, os neurônios, sendo cada uma dessas células tão complicadas como um computador? São tantas evidências em tudo que existe que é impossível não ver um criador por trás de tudo isso. Uau, gente, vocês tiraram todas as dúvidas que estavam na minha cabeça. Uau, que legal! E sabe, gente, a gente tem que tomar cuidado mesmo com essas coisas que ensinam na escola. Temos que estar com uma boa base estudando a Bíblia, orando a Deus, para que Ele possa nos ajudar a acabar com essas dúvidas que entram na nossa cabeça, né? E não pensar que o seu avô foi um macaco, né, Aristarco? É isso mesmo! É isso mesmo! Sabe, tem um negócio que eu acho interessantíssimo na história da criação. É quando Deus diz, façamos o homem a nossa imagem. Nossa, entendeu? Entendeu? Muito bem. Os seres humanos foram criados à imagem e semelhança de Deus. Em vários aspectos, eles refletem quem é Deus. São até chamados de filhos de Deus. É, e quando fala a nossa imagem, quer dizer que tinha mais de uma pessoa com poder de criar lá na criação. Era a Trindade. Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Ué, mas se a Bíblia diz de acordo com a nossa imagem, como pode ser um Deus só? São três ou é um? Pergunta inteligentíssima, Aristarco. Parabéns. Sabe, Zé? Entende isso? Ué, não. Bem, é que, na verdade, só há um Deus, mas esse Deus são três pessoas. Que, na verdade, é um só Deus. É. Ah. Eu ainda não entendo. Eu vou tentar. É que na verdade são três, mas é um. Mas continua do mesmo jeito. Não entendo e não compreendo. Não entendo e não compreendo. Preste atenção. A verdade é que nossa mente humana é limitada e não podemos compreender plenamente algumas coisas, como por exemplo, como Deus pode ser um sendo três? De fato, Deus é um, mas três pessoas distintas, cada um com sua função, ainda sendo Deus. É, melhorou um pouquinho, mas eu acho que ainda não entendo. Não tem outro jeito de explicar, Tia Cecil. Peraí, algumas ilustrações vão nos ajudar. Prestem atenção. Para auxiliar nossa compreensão sobre esse tema tão complexo, vamos ver o que a Tia Cecil preparou para nós? Vamos lá, então? Vamos prestar bastante atenção, hein? Bem, na verdade, nem eu consigo entender muito bem isso, viu, produção? Bom, vamos lá. Atenção. Você já ouviu falar que Deus é um em três pessoas? Meio complicado isso, hein? Deus o Pai, Jesus o Filho e o Espírito Santo. Meio difícil de entender isso, hein? Um só Deus, mas três pessoas? Como que a gente pode explicar tudo isso? Eu vou dar um exemplo bem simples e prático para vocês. Aqui, ó, eu tenho a água, você conhece, né? Água... Ela está aqui no estado líquido.
Você pode beber a água quando ela está nesse estado. Você pode tomar um banho bem gostoso. Você pode molhar as plantinhas e muitas outras coisas mais. Agora, quando a gente coloca essa água em estado líquido dentro do freezer ou do congelador, ó, o que que ele se torna? Se torna o gelo. Vocês viram? É a água no estado sólido, ó. Fica bem duro e é até difícil de ficar com a mão, porque é muito gelado que chega até queimar, certo? Então, é a mesma água, só que num estado diferente. E depois ela também pode ficar mais diferente ainda. Vamos lá. Agora a água está num estado diferente. Vocês estão vendo essa fumacinha aqui? A mesma água que vocês viram lá, a mamãe coloca dentro de uma panela, coloca no fogo para esquentar e conforme aquela água vai secando e fervendo, sabe o que que acontece? Aquela fumacinha que sobe? É a água no estado gasoso. Ela vai se acabando na panela e virando fumacinha, um gás diferente. Vocês viram? A mesma água em três estados diferentes. Estado líquido, sólido e o gasoso. Viu só? Três pessoas. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas um só Deus. Esse Deus é maravilhoso mesmo, hein? Meu nome é Jones, Diego Jones, para a segunda edição do CECEL News. Oh. Não, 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 não! Não aguento mais, produção! Pode falar, Miltinho, eu tô te ouvindo. Fala, fala. É, sabe, tia, é que eu tenho uma dúvida numa coisa
E eu precisava da sua ajuda. Pode falar, Milton. Só não garanto que eu vou saber responder tudo pra você agora, né? Assim, na verdade, a minha pergunta são duas perguntas, na verdade, né? Primeiro, se Deus viu que tudo que ele criou era muito bom, então foi ele que inventou o sorvete, né, tia? Porque o sorvete é muito, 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 muito bom, né? Milton, o sorvete foi criado só depois de muitos anos. Mas na criação, Deus criou frutas maravilhosas, bem melhores do que o gosto do sorvete. Até porque, se você tomar muito sorvete, só irá fazer mal à sua saúde, sabia? As frutas no Jardim do Éden com certeza tinham um gosto especial. Talvez um gosto tão delicioso que a gente nem seria capaz de aguentar, sabia? Uau, tia, que resposta legal! E você sabe, tia, que eu gosto muito de frutas. E a minha fruta predileta é a goiaba. Mas, tia, deixa eu fazer uma outra pergunta pra você. Se Deus viu que tudo era muito bom, então por que existe tanta coisa ruim? E por que até os bichinhos sofrem? Milton, essa pergunta foi excelente, sabia? Na verdade, o problema começou por causa do pecado. Adão e Eva escolheram desobedecer a Deus e pecaram. Por isso, o mundo todo foi afetado. Mas e agora, tia? Todo mundo foi afetado agora. Calma, calma, Milton. Calma, calma. A Bíblia diz que Deus amou o mundo tanto, mas tanto, tanto, que enviou o seu filho para salvar aqueles que o quisessem de verdade. Para que eles tivessem chance de viver num lugar tão maravilhoso como era o Éden. Maravilhoso, tia. Estou até emocionado. Esse nosso Deus é muitíssimo bom mesmo. Eu também acho. Sei que Deus é bom, Ele é muito bom pra mim. Fez todos os seres, viu que era bom. Ele é muito bom pra mim, bem melhor que um bombom. Meu amigo é muito bom, nem consigo explicar quão bom é muito bom. Desde pequeno sei que Deus é bom, Ele é muito bom pra mim. Fez todos os seres, viu que era. Olá, crianças! Hoje nós temos um assunto, doutor, muito importante. Doutor? Ah? Ah? É do outro lado, doutor. Oh, olá, gente. Desculpa, é que na verdade eu estou de óculos novos e não estou enxergando muito bem com eles. Doutor,
Como você não se apresentou ainda, doutor? Desculpa de novo, como fui me esquecer? Mil desculpas, gente. É que na verdade é tanto trabalho que a gente vai ficando meio esquecido, né? Mas na verdade, a idade contribui bastante também. Estou ficando até carrequinha. Ah, meus cabelinhos. Pois então, eu vou apresentá-lo para o pessoal. Galerinha, esse é o doutor Bennett Sprechendorf. Desculpe, tia Cecil, mas não é exatamente como você falou. Está errado. Meu nome é Sprechen Sie Deutsch. Alemão. Sprechendorf? Não, tia Cecil. Sprechen Sie Deutsch. Werden Sprechen Sie Deutsch. Sprei. Spre. Ah, não consigo. Oh, deixa pra lá, vai. Me chama de Benedito mesmo. Bem mais fácil. Bem, crianças, vocês com certeza já devem ter visto no seu televisão, em algum desenho ou em algum outro programa de televisão, pessoas falando de uma tal de evolução. Eles dizem que nós viemos do nada, de formas primitivas de vida, e até mesmo de uma tal de explosão cósmica. Outro dia explodiu o botijão de gás lá da vizinha de casa. É, e destruiu tudo. Verdade, verdade. Oh, gente, mas o assunto é tão claro que até as crianças entendem, não tá vendo? Se uma explosão é capaz de destruir tudo, então como é que esse povo que não acredita em Deus vive dizendo que aconteceu essa tal dessa explosão cósmica e aí tudo se formou bonitinho como é hoje? Me explique, se puder. Vai. Esse pessoal não sabe do que está falando. Tenho certeza que essa coisa de não acreditar em Deus é coisa moderna. Não. Essa coisa de não acreditar em Deus é bem mais antiga do que você sequer pode imaginar. Desde a entrada do pecado no mundo, as pessoas duvidam de que Deus é realmente quem Ele é. Ou seja, o Criador. Garanto que isso deve ter sido ideia daquele tal de Caim. Aquele camarada não era coisa boa, não. Austarco? É? Eu. Quem matou Caim? Abel. Foi Caim que matou Abel. Pessoal, vamos voltar pro assunto? Não percam o foco. Vamos lá. Muito bem, a história nos revela que as pessoas foram ficando cada vez mais egoístas. Tu sabe o que é egoísta, bichinho? Egoísta é quando tu só quer bala, só vê tudo pra tu mesmo. Não quer dar pra teu amiguinho, tu é egoísta, só pensa em tu mesmo. Bem, aí elas não seguiram os planos de Deus, negaram e ainda negam a existência de Deus até hoje. Construíram torres enormes, como a Torre de Babel, seguiram seus próprios planos e ainda se julgaram os deuses de suas próprias vidas. Oxe, esse povo é maluco. Bem, essa história de não acreditar em Deus, na verdade, é muito antiga mesmo. E tanta gente que não acredita em Deus através da história. Até parece que ninguém acredita em Deus. Eu acredito. Eu também, gente. Eu também acredito. Eu também. Eu também. Acorda, cara. Logicamente que eu também acredito em Deus. Bem, vamos continuar. Foi um tal de Charles Darwin, que foi o grande expositor da teoria da evolução. O que aconteceu foi que ele se tornou o homem mais famoso por não acreditar em Deus. Isso aconteceu em 31 de dezembro de 1831. Ali ele aceitou o convite para se tornar membro de uma expedição com o Beagle. Um Beagle? Eu, quando eu viajo, eu levo sempre comigo o meu umbigo. Não. Na verdade, eu não estou falando de umbigo, este buraco que você tem no seu barriga. Eu estou falando de Beagle. Beagle era o nome do navio, do barco, no qual Darwin viajou para conseguir as suas ideias de evolucionismo. Bem, simplificando,
Davi imaginou que, um dia, um peixe saiu da água e, ao invés de ele morrer sem respiração, esse peixe se transformou em um homem. Coitadinho do Darwin. Alguns desses outros peixes, segundo o evolucionismo, que fizeram eles? Eles subiram numa árvore e pularam. E ao invés de cair, eles tinham criado penas e saíram voando que nem pássaros. Mas o mais importante é saber que a ciência verdadeira não prova nada dessas coisas. É isso mesmo. E como eu posso ver um animal tão complexo e não dizer que havia uma mente por trás de tudo da criação? Quem ensinou a mãe do filhotinho que ela deve cuidar do filhinho enquanto pequeno? Quem deu a capacidade de algumas borboletas retornarem às suas áreas depois de um longo inverno, sendo orientadas só pelo sol? Ei, Zed, essa história do Davi é realmente muito fraca. As coisas, isso é fácil de se ver. Ele está na natureza, só não vê quem não quer ver. Ele fez também os homens e com ele os animais. Mas o homem quis ser bicho, começou a andar pra trás. Davi, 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 sua história é muito fraca, pois meu pai não é banana. E mamãe não foi macaca. Davi, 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 sua história é muito fraca, pois meu pai não é banana e mamãe não foi macaca. O macaco, coitadinho, foi o alvo da piada. Inocente entrou na dança, quis deixar a bicharada. Eu agora vou ser homem pra estudar biologia. Quero destruir as matas e falar de ecologia. Davi, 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 sua história é muito fraca, pois meu pai não é banana. É muito fraca, pois meu pai não é banana e mamãe não foi macaca. Deus criou todas as coisas, ele fez também os homens. Isso é fácil de se ver, só não vê quem não quer ver. Deus criou todas as coisas, ele fez também os homens. Isso é fácil de se ver, não vê quem não quer ver. Por meio da voz de Deus,
tudo foi criado. Tudo o que ele falava acontecia. Ele disse: haja luz. E houve luz. No ar existem milhares de partículas e o som nada mais é do que a oscilação delas. Som em movimento. Assim, ó, elas ficam assim, ó. Olha que interessante! Não é mesmo? Este aparelho aqui foi feito para demonstrar, assim, de uma forma bem simples para você, como que o som pode se movimentar e como que ele vai movimentar as partículas que estão aqui dentro. Por exemplo, aqui é um cano cheio de bolinha de isopor. E desse lado eu tenho um alto-falante. Aqui tem 4 botões com sons diferentes. Você quer ver? Aqui é o som grave. Aqui é o som grave, médio grave, o médio agudo e o agudo. Olha só, quando a gente aperta o som grave, o que acontece com as bolinhas? Todas as bolinhas estão se movimentando. Agora, o som médio grave. Vocês viram a diferença? Pegou só essa parte aqui do meio. Médio agudo, as extremidades, as pontinhas. E o agudo pegou a pontinha, um pouquinho do meio e a outra ponta. Legal, né, gente? A gente não pode ver o vento, não é mesmo? Mas isso não quer dizer que ele não existe. Eu vou entrar aqui dentro dessa máquina e aqui vai acontecer como se fosse um furacão. E você vai ver como a gente vê o vento e sente muito bem. Olha só! Tá começando! É muito vento! Será que vai aumentar mais que isso? Tá aumentando, gente! Tá aumentando muito! Nossa! Gente, depois de tudo isso, não dá pra dizer que o vento e Deus não existem, não é mesmo? Eu gostaria de um dia ver como tudo foi criado. Deus falando, as estruturas da terra se balançando e tudo aparecendo. Deus, com sua voz, fazendo com que tudo surgisse. No céu, eu sonho em poder ver como tudo foi criado. Mas enquanto isso, hoje posso ouvir a voz de Deus falando comigo. E não há nada mais maravilhoso. Tente isso também. Ouça a voz de Deus falando por meio dos versos de sua palavra, a Bíblia. Eu sou Diego Jones, diretamente do CCEL News. Bom, eu vou me despedindo porque eu não consigo ver meus créditos mesmo, né? Fazer o quê? Ah, não acredito que já passou de novo! Quando Deus criou o mundo, ele viu que tudo estava tão escuro. Falou: ah, esse mundo pode ser muito mais colorido e muito mais bonito. E cada dia ele foi criando uma coisa em especial, você sabe, né? Cada dia ele foi vendo que aquilo que ele fazia, nossa, tá muito bonito, tá muito bom. Acho que eu posso fazer mais coisas ainda. E no primeiro dia, o que, que Deus criou? Deus criou a luz. E aí tudo ficou iluminado. Vamos colocar a luz aqui do lado. E depois ele viu que tudo estava tão clarinho, bonito, mas faltava alguma coisa. Ah, ele falou o seguinte: vamos separar. Vamos separar aqui o céu da terra, das águas, né? Porque eram todas águas que estavam cobrindo toda a parte da terra. E falou: então, aqui eu colocarei o firmamento na parte de cima e a água vai ficar na parte de baixo. E assim Deus colocou o firmamento em cima. Vamos colocar bem aqui para você ver. O firmamento em cima e a água ele colocou embaixo.
E Deus viu que estava tudo tão bonito. Nossa, esse mundo está ficando tão bonito, mas ainda falta alguma coisa. O que será que falta? Vamos ver? Ah, Deus olhou e falou, falta... eu já sei. Eu vou separar um pouquinho de terra aqui, um pouquinho de água ali, um pouquinho de terra aqui. E assim Deus separou a terra das águas. E aí, então, ele fez, eu vou mostrar aqui bem bonitinho para vocês. Ele separou as montanhas das planícies e separou também muitos desertos, lugares bem rochosos. E Deus viu que estava tudo tão bonito, só que ainda faltava alguma coisa. Falta um verdinho bem bonito em tudo isso, né? Aí Deus começou a criar a relva verde, as plantas, para deixarem esse mundo bem colorido. Você já imaginou se tudo, tudo fosse verde? Ou se tudo, tudo fosse marrom? Seria tão sem graça, né? Mas Deus fez plantas diferentes, com verdes diferentes, cores diferentes para alegrar os nossos olhos, não é verdade? Depois que Deus criou tudo isso, Deus falou assim, poxa vida, tá tudo tão bonito. Mas eu vou criar agora os luminares e eles vão deixar o nosso céu tão iluminado que ele fez a estrela e a lua para iluminarem a noite e o sol para iluminar o dia. Então, fez separação entre dia e noite e esses luminares ficaram lá no céu para iluminar o céu tão bonito. E Deus viu que tudo estava tão bonito, mas só tinha verde, água, terra, claridade, mas faltava alguma coisa. Então Deus resolveu fazer os animaizinhos que voam no céu. E não só os animais que voam no céu. Ele resolveu também fazer os peixinhos que nadam no mar, porque o mar estava vazio, não tinha nada no mar. Vamos ver o que Deus criou para nos alegrar e deixar nossa vida mais feliz ainda. Você sabe quais os bichinhos que Deus criou? Sabe? Isso mesmo. Aqui tem o quê? Eu tenho aqui uma pombinha bem bonitinha que Deus criou para você e para mim. Deus viu que tudo estava tão bonito, tantos animais bonitos, mas ele ainda queria mais coisas nesse planeta. Aí ele resolveu fazer alguém muito especial. Deus resolveu criar o homem. Só que o homem foi muito especial mesmo, porque ele fez de acordo com a imagem dele. Muitos dizem que o homem não foi criado por Deus, mas isso está errado. Deus é o nosso criador. Ele soprou no nariz, assim, de Adão. E ali ele criou o homem, deu um fôlego de vida para Adão. Você viu como nós somos especiais? Através de Adão, nós existimos. E ele deu a vida para cada um de nós. Deus é maravilhoso mesmo. E ele é o nosso criador e quer estar sempre perto de você. Por isso, não se afaste dele nem um minuto, tá certo? Deus é o Criador de toda a Terra. E por meio de tudo que foi criado, Ele nos declara o seu grande amor. Os seres humanos foram feitos à imagem de Deus. É isso mesmo. E foram chamados seus filhos. É, isso mesmo, Zed. Bem, até o voo de um beija-flor, o canto de um pássaro, as cores da asa de uma borboleta, são formas diferentes de ver o amor detalhista de um Deus criador e mantenedor de tudo. Pois é, e se Deus protege até os passarinhos, dando água, dando comidinha, dando um lugarzinho bem gostosinho para eles descansarem, você acha que ele não vai cuidar de nós também? Bem, crianças, na verdade, a ciência nos dá evidências suficientes para acreditar que Deus é o criador de tudo. Logicamente que precisa ter fé para acreditar em Deus, mas também é preciso ter muita fé para acreditar que Deus não criou tudo, entende? Moramos nessa bola chamada Terra. Aproveite toda a criação de Deus
e agradeça a Ele todo dia pelo privilégio de viver. Nunca se esquecendo que estamos de passagem neste mundo e logo nos encontraremos num lugar perfeito, maravilhoso, mais lindo que o lugar mais perfeito dessa terra, onde agradeceremos e adoraremos a Deus face a face. Bola, nada escapa nessa hora. Se faltar alguma coisa, rapidinho a gente bola. O meu pai é bem legal, mas só pensa em trabalhar e me grita todo dia: pare a bola pra estudar. Pare a bola pra estudar. Pare a bola pra estudar, pai. Aqui é um bate-bola.